Olá, amigos. Estamos aqui mais uma vez com mais um encontro. Amigos do Centro Espírita Amor e Caridade de Bauru, que nos acompanham através da TV SEAC, dos meios de comunicação, internet, o rádio também. E estamos aqui nos propondo, mais uma vez, de trazer alguma mensagem, algum assunto para a nossa reflexão. Iniciando os nossos trabalhos com uma oração, que todos possam assim nos acompanhar, né? Nessa oração, voltando os nossos pensamentos, esse momento, terem voltado para o nosso íntimo, para com Deus, com Jesus, nosso Mestre Amor. Querido Mestre Jesus, queremos te agradecer, Senhor, nosso querido irmão, por mais essa preparação nesta tarde, desse encontro, do qual, Senhor, iremos refletir sobre tudo aquilo, Senhor, que nós temos de necessidade para essa nossa jornada. Querido Mestre, pedimos a sua luz, pedimos a sua intuição, porque nós estamos aqui na capacidade de ensinar, na capacidade de sermos melhor que ninguém, mas estamos aqui como intermediadores nesse momento, Senhor, de um assunto, de uma explanação, de uma reflexão, do qual provera, Senhor, que vindo de Ti toda luz, todo entendimento, juntamente com os nossos mentores, possam ser de bastante proveito para nós e para aqueles que estão nos ouvindo. Querido Mestre, nos abençoe e nos ajude. Senhor, vibramos por todos aqueles que nesse momento passam por dificuldades, por angústias, e que possamos, Senhor, nesses minutos em que estaremos juntos, possamos receber de Ti toda luz, toda a paz necessária, para que possamos sentir as virtudes e a paz vinda de Ti. Que assim seja. Bom, é claro e evidente que estamos aí diante de uma situação, de um quadro, né, de pandemia, de onde os assuntos, a situação apresentada é um momento caótico para nós, uma catástrofe. E pensando em tudo isso, onde a mídia, onde vários palestrantes, onde muita gente está trazendo os assuntos, abordando de várias maneiras, nós fomos buscar dentro do Evangelho um assunto para esse momento em que nós iremos buscar alguma coisa que está dentro de nós, às vezes, escondida ou encoberta, né, pela situação, por aquilo que estamos vivendo. Nós temos dentro de nós uma força muito grande que nos foi dada por Deus e que Jesus veio aprimorar, veio lapidar esse dom, vamos falar assim, que é o dom da fé. Claro que nós não estamos aqui dessa maneira desprezando o assunto, não. O assunto é eminente, é um assunto de grande importância. As autoridades, os meios sanitários, tudo está sendo feito da melhor maneira possível, em que o homem, no seu esforço, está colocando toda a sua sabedoria, toda a sua dedicação. E nesse momento nós vamos olhar para o nosso interior, né? Procurar, na verdade, estabelecer dentro de nós alguns parâmetros para que possamos atravessar a situação que no momento se apresenta. E buscando uma intuição, buscando uma ajuda da parte espiritual, eu fui buscar um dos evangelhos, uma parte que eu acho muito... uma parte simples, mas que vai nos trazer bastante assunto, bastante argumento, para que possamos refletir naquilo que estamos passando. Jesus, na sua peregrinação, no seu trabalho, na sua missão, em dado momento, ele apresentando à multidão o seu discurso, a sua exortação, ele, despedindo a multidão naquele momento, disse para os discípulos que entrassem no barco e prosseguissem atravessando aquele mar, aquele lago, e que fossem adiante, que ele ia se recolher para orar. E despedida a multidão, subindo para o monte para orar, chegada a tarde, chegada ali tarde, ele estava só orando. E os seus discípulos entraram no barco e, segundo ao pedido do mestre, conduzindo o seu barco, e chegado em determinado ponto do mar, as ondas se levantaram e o vento era contrário. Quer dizer, levantou
ali uma situação que trouxe para eles um abatimento, né? Onda contrária, o vento. E já era ali a quarta vigília da noite, quer dizer, Jesus despedindo a multidão à tarde, no finalzinho da tarde, já no pôr do sol. E aí já era a quarta vigília da noite. E nessa vigília, qual que era o horário? Entre 3 da manhã e já o nascer do sol, que era bem de madrugadinha. E eles naquela situação, com aquele vento contrário, com toda aquela situação, em dado momento eles olharam e vinha vindo um vulto, vamos dizer assim, alguma coisa se apresentando. Eles olhando ao longe acharam que era um fantasma, dizendo é um fantasma, e gritaram com medo. Né? Jesus, porém, lhes falou, dizendo, tende bom ânimo, sou eu, não tem mais. E respondendo-lhe, Pedro disse, Senhor, se és tu, manda-me ir ter contigo por cima das águas. Porque Jesus foi ao encontro dos discípulos sobre a água, e foi caminhando sobre a água. Né? Nesse sentido, Jesus disse para Pedro, vem Pedro. E Pedro desceu do bar, andou sobre as águas para ir ter com Jesus, para encontrar com Jesus. Mas em dado momento, Pedro sentiu o vento, que bateu uma certa força sobre ele, e ele teve medo e começou a ir ao fundo. Clamou dizendo, Senhor, salva-me. E logo Jesus, estendendo a mão, segurou e disse, homem de pouca fé, por que duvidaste? E quando subiram para o barco, Jesus acalmou o vento. Então aproximaram-se os que estavam no barco, adoraram-no, né? Dizendo, és verdadeiramente o Filho de Deus. Então é esse trecho que nós vamos hoje, com mais alguns textos que eu trouxe também, de uns livros de apoio, que nós vamos refletir dentro dessa reunião. Jesus orava, despedindo a multidão, ele foi orar. Primeiro pensamento, Jesus orava. E há alguns que contestam a necessidade da oração. Se o próprio Jesus, enviado de Deus, né, nosso governador da terra, espírito de exemplo, puro e perfeito, orava a Deus, será que nós precisamos orar? Temos necessidade? Logicamente que sim. Né? Não de uma forma fanática, de uma forma obrigatória, né? Não, eu oro por obrigação, não. Oramos porque temos necessidade da oração. Assim como nós tomamos água, nós nos alimentamos para o nosso corpo físico, o nosso corpo espiritual também tem sede, tem fome. E através da oração nós nos ligamos ao trono de Deus e nós suprimos a nossa sede. Não é? Tantas lutas, tantas provas no cotidiano que nós passamos e somos supridos, somos saciados através da oração, da nossa ligação com Deus. E Jesus orando naquele momento, né? Imaginemos bem, findando a tarde, ele foi encontrar com os discípulos já na madrugada. Então não foi uma oração qualquer, uma oração instantânea. Ele se prostrou ao Pai. E vamos nós agora imaginar o quanto Jesus orou, na verdade, visualizando todos os seus filhos na terra, toda a passagem da humanidade, as guerras, as pandemias, tudo aquilo que iria se apresentar. E vamos nesse momento intuir e sentir Jesus orando por esse momento, nessa data, por todo mundo com essa pandemia que se apresenta. Quando um pai, um avô, uma mãe ora, ela ora por quem? Pelos seus filhos, pela sua família, que faz parte do zelo paterno, do zelo materno. Ele agrega os filhos, já junta os filhos, ajunta como se fosse a galinha juntando os pintainhos debaixo das suas asas quando vem a tempestade. Não é? Um animalzinho tão pequeno
que a hora que ela começa a recolher os seus filhotinhos embaixo da asa, os filhotinhos se sentem aquecidos, guardados. E a natureza é tão sábia que na verdade, coloca ali uma proteção naquelas penas, que quando a água bate, aquela água escorre, não é? Então, tudo é sábio, tudo é pronto, tudo merece proteção e cuidado. E Jesus orando, vislumbrava todos nós nesse momento, nas aflições que estamos passando. O cuidado do Mestre, o amor de Jesus, é infinito sobre nós. E uma parte ele diz assim, despedindo dos discípulos: não os deixarei órfãos, enviarei o Consolador. Não desampararei, não os deixarei. Então, essa confiança que nós temos que ter em nosso coração. Estamos vendo pessoas desesperadas, angustiadas, correndo de um lado para o outro, vai faltar isso, vai faltar aquilo. É o medo. Vejam bem o destaque aqui. Os pescadores, os discípulos de Jesus, quatro deles eram pescadores experientes. Pedro, Tiago, João, filhos de Zebedeu, eram pescadores, eram homens experientes, homens do mar, conheciam as movimentações do mar, da natureza, não é? Só que naquele momento, com toda a sua experiência, estava à noite, estava escuro, algo diferente se apresentou. Vira um vulto se aproximando. É um fantasma. É algo que nós não conhecemos. É algo que a nossa experiência não trouxe para nós ainda. Não é? Mas logo Jesus se apresentou: não temais, sou eu. Não, não temais, sou eu. Por quê? Imaginariam ele que Jesus vinha sobre o mar, andando sobre o mar? Não. Uma coisa que até o momento eles não conheciam. Era uma novidade aquilo que estava acontecendo. Mas logo Jesus se apresentou. Não é? É um fantasma, e gritaram com medo, medo. Que é a razão do medo para nós? Esse sentimento do medo nos foi dado desde o homem primitivo, que na verdade a conservação da espécie veio pelo medo. Porque mesmo os homens primitivos, pelo instinto, tinham sobre eles o medo, tinham todo o cuidado. Os animais ferozes, gigantes, grandes animais, então tudo eles se preservavam pelo medo. Às vezes o medo, uma forma em que vem, uma forma de fobia, de uma forma doentia, se torna alguma coisa nociva. E é isso que nós vamos buscar nesse encontro nosso. Trabalhar esse medo, né? Buscar esse medo de uma maneira em que ele venha se tornar, através da fé, um medo controlado, um medo em que, na verdade, não venha nos trazer desespero. Vindo para cá, para o nosso encontro aqui no estúdio, uma moça, uma jovem, 20 e poucos anos, sobre o viaduto, pronta para pular já, se preparando para pular. E nós paramos, ligamos ali para a emergência, chegou mais duas pessoas, segurou essa moça, e a dificuldade. E as entidades, eu como médium ali, e as entidades em volta daquela moça, sabe, jogando ela naquela situação, aproveitando aquela ocasião de fraqueza em que ela estava, não é? Porque o desespero, o pânico, o medo, né? Nós não vamos enfrentar, nós não vamos atravessar. Vamos imaginar esses discípulos sendo açoitados pelos ventos numa madrugada, numa noite ali, né? Sozinhos, que eles estavam acostumados. Em uma das ocasiões, Jesus dormia sobre a proa do barco. Ele dormia. Houve a ventania, eles foram acordar o mestre. Mestre, acorda, senão nós vamos perecer. Jesus levantou, acalmou o vento, apaziguou a tempestade, não é? E nessa ocasião eles estavam sozinhos. Mas tem um detalhe nessa passagem. Jesus ordenou que eles atravessassem. Eles não foram por conta própria. Nós não estamos reencarnando por conta própria. Nós estamos aqui, né, encarnados dentro da lei do progresso, dentro da lei do crescimento, dentro da lei do amor, dentro de tantas leis que nos dão condição de progredir, de trabalhar, de gerar, crescimento moral, espiritual, intelectual. Nós estamos sob a ordem de alguém. E esse alguém quem é? É Deus. Então nós não estamos aqui por acaso.
Nós viemos aqui com uma determinação de vida, assim como eles. Né? Entre para o barco e vão, prossigam. Houve ali uma ordem, uma intercessão de Jesus, assim como nós temos uma intercessão na nossa vida. Estamos aí sobre o mar, estamos aí sobre, na verdade, ventos que estão se apresentando, tempestades que estão aí querendo entravar o nosso crescimento. Não. Não é? Um fantasma que está aí assustando a todos. Mas por trás de todo esse movimento, existe essa voz. Calma, acalma. Sou eu. Tem de bom ânimo, sou eu. Né? Que esse bom ânimo venha tomar os nossos corações. Né? E que essa fé, que às vezes está lá dentro, já aprisionada por tanta coisa que nós ouvimos, com tantos acontecimentos, com tantas estatísticas de morte, de tanto que está se apresentando, saibamos de uma coisa, tudo está sobre a ordem de Deus. Tudo. Né? É tão bonita essa passagem, porque quando Pedro pede para que ele... Senhor, se és tu, manda eu ir ter contigo sobre as águas. Né? Pedro quis experimentar aquela situação. E ele experimentou. Né? Quando Jesus disse, vem, Pedro. Vamos prestar bem atenção nisso. Vem, Pedro. Pedro foi. E pisando sobre as águas, ele foi ao encontro de Jesus. Só que batendo o vento, ele teve medo. Olha o medo. Olha o medo novamente se apresentando. E Pedro começou a afundar. Novamente, quem que estendeu a mão para Pedro? Jesus. Jamais o nosso mestre vai nos deixar afundar. Não, de forma nenhuma. Nós estamos aqui com experiências, seja espírita, seja evangélico, seja aquele que processa a fé, que venha processar, tem em seu coração uma esperança, não é? De encontrar com Jesus, estar caminhando ao encontro de Jesus. De repente bate o vento. Não estamos dizendo só dessa situação, dessa enfermidade. Quantos que estão nos ouvindo que além dessa enfermidade que está se apresentando, está passando situações difíceis, como essa moça. Sabe? Foi lá o resgate, pegou, e não tinha, ela estava totalmente em estado de choque, totalmente obsediada. O que passava ali? Não sabemos. Né? Mas são situações em que nós estamos passando, problemas familiares, financeiros, agora tanto se falando em desemprego, empresas precisando dispensar os funcionários pela situação. Então está batendo medo, está batendo desespero. Mas tenhamos fé, tenhamos fé. Temos a certeza de que nesse mar, nessas águas que estamos aí navegando, existe um compromisso muito grande de Deus, de Jesus para conosco. Nenhum de vós perecerá, nenhum de nós se perderá. Né? Então tenhamos esse cuidado e essa fé. Vamos buscar, agora é o momento de nós buscarmos dentro de nós o quê? A fé. Ah, mas eu não acho que eu tenho tanta fé, eu não acho que eu não acho. É o momento queres ser feliz, queres se libertar, queres ter libertação, queres ver alguma coisa melhor na vida, conhece-te a ti mesmo. E nós não conhecemos. Nós não conhecemos. De repente, agora é o momento de nós nos conhecermos. Aonde está a minha fé? O que tem lá no fundo do meu íntimo que, para eu chegar nessa fé, quais são os monturos de sentimentos que eu tenho que enfrentar? Hã? Falta de perdão? Falta de humildade? Né? Reconhecimento de que eu tenho um ser acima de mim e que esse ser me ensina a ter a caridade, o amor ao próximo, o amor a mim mesmo? Que cuidado eu estou tendo comigo? Né? Com os meus sentimentos, com as minhas atitudes? O que eu estou fazendo com a minha vida? Quais são esses monturos, essas teias de aranha
esses obstáculos que eu preciso vencer para chegar lá no fundo e pegar essa pérola preciosa, esse tesouro valioso, que nesse momento eu estou precisando tanto, que é a chamada fé. Onde está essa fé? Todos nós temos fé. Opa! Nós trazemos das encarnações os nossos aprendizados, as nossas experiências. Né? Mexendo ainda no nosso assunto, como eu disse antes, em uma das ocasiões, os discípulos passaram pela tempestade. Jesus estava junto com eles. Houve uma experiência. Sabiam que o mestre, na verdade, tinha sobre ele o magnetismo, a virtude de acalmar o mar. Mas nessa ocasião, não. Era uma experiência diferente. Então, nós vamos progredindo na fé, no conhecimento, na capacidade de conhecer a Deus, e na capacidade evolutiva como ser humano, no amor e na caridade, através das experiências. Está aí na nossa frente uma experiência, um aprendizado. E nós temos recurso para isso aí. Então, nós trazemos de outras encarnações as bagagens. Essa fé está aí. De repente, nessa encarnação, né, pelo progresso, pela qualidade de vida, pelo conforto que nós temos, né, é carro, é todo um conforto que vem trazer para o nosso corpo exterior, de repente nós largamos essa fé de lado. Né? Porque nas nossas encarnações anteriores, quantas encarnações atrás, nós tivemos que viver lutando pelo alimento, às vezes debaixo de guerra, de tantas coisas, e nessas experiências que nós passamos, nós estamos adquirindo essa fé, nós estamos aprimorando essa fé. E nessa encarnação, por aquilo que nós temos, a nossa fé está lá. Ela não morreu. A nossa fé, ela não morre. O dom dado por Deus, ele não morre. Ele fica guardado. Ele fica sem uso. Né? Não enferruja, não estraga. Por quê? É um dom sublime da fé. Não se perde. Está aí. Então, nesse momento, nessa reflexão, nós vamos buscar essa fé. Aonde está a minha fé? O que, que eu preciso fazer para buscar nesse momento a minha fé? Ah, mas é tanto assunto, é tanta estatística na mídia, é tanta coisa que é falada. Não estamos aqui dizendo o que é certo, o que é errado, de que forma é feito. Na verdade, existe por trás de tudo isso aí as boas intenções. Né? O pessoal quer preparar. Vamos ficar em casa, vamos ficar aí dentro de casa, vamos se cuidar, vamos usar uma máscara, vamos usar o álcool, vamos, na verdade, se preparar. Ótimo, muito bem. Mas não temos que pegar essas informações e transformá-las em medo, em vento para nós. Não. São coisas que vêm para nos aprimorar, para nos dar entendimento, para nos ajudar a conduzir o nosso barco. Né? Assim que Jesus acalmou o mar, na verdade, eles adoraram o Senhor, viram que verdadeiramente estava sobre ele aquele dom, né, como governador da terra, e tinha a sua força sobre a natureza. Eles entenderam logo o que aconteceu. Clareou o dia. Já estava amanhecendo o dia. Né? E o amanhecer do dia? Está aí hoje, amanhã ou depois? Não. Importa para nós saber o quê? Que esse dia vai amanhecer. Né? Mas é tanto assunto de morte, de pessoas que estão falecendo. Vibremos, vibremos. Porque se nós entrarmos no processo do medo, no processo de pouca fé, de depressão, de tristeza, de angústia, o nosso padrão vibratório vai cair. E o que, que vai ajudar, na verdade, a nós vencermos essa pandemia, essa enfermidade? O que, que vai ajudar? Vai ser o padrão vibratório da Terra. Estamos vendo os movimentos, os governos se entendendo, um mandando material para o outro país, dados que às vezes como inimigos, né? Que não se combinam às vezes, estão trocando ideias, informações, trocando materiais, remédios, não é? O que será que tem por trás disso aí?
Não é aquele vulto, aquela sombra que nós não sabemos o que é, mas é o mestre trabalhando. Né? Hoje, assistindo uma reportagem ontem, se não me engano, Nova York está lá, a epidemia está lastrada, pessoas morrendo. E segundo foi informado na reportagem, os restaurantes estão preocupados com o que agora? Fazer comida para os moradores de rua. Vejam bem. Quantas vezes um morador de rua ficou na porta ali, às vezes implorando um prato de comida e foi negado? Estamos vendo o movimento? Estamos vendo o porquê das coisas? Né? E Deus sabe como trabalhar. Às vezes o pintor de um quadro, um artista, quando ele começa a fazer uma obra, ele cata o pincel, ele joga as cores naquele quadro, ele começa. Às vezes a gente olha para aquilo ali e não entende nada. O que será que vai sair disso? De repente ele forma a sua ideia e fica aquele quadro bonito, né? Fica aquela. Nem que seja um quadro abstrato, mas está ali a ideia dele. Está formada ali uma resolução. Aquilo que estava para ser feito por um artista. E esse grande artesão chamado Jesus, através do Pai, não consegue, como está nas suas mãos, a capacidade de fazer uma obra bonita aqui na Terra, né? Uma obra em que, quando o artista termina a obra, ele coloca lá a sua assinatura, né? Naquela obra. Será que nós já não conhecemos essa assinatura? Será que nós já não conseguimos ainda enxergar o valor desse endosso na nossa vida, né? O Mestre Jesus endossando tudo para nós, vamos ter confiança, vamos ter fé, vamos ter esperança. Então, eu trouxe aqui para nós, do livro Dores da Alma, onde eles colocam alguma coisa sobre medo. A percepção é colocar em nossa. O medo é o seguinte: a percepção é um atributo do espírito. Quanto maior o estado de consciência do indivíduo, maior será a capacidade de perceber a vida, que não se limita apenas aos fragmentos da realidade, mas sim à realidade plena. Colocar a nossa atenção nas coisas da vida é fator importante para o nosso desenvolvimento mental, emocional e espiritual. Todavia, é necessário saber direcionar convenientemente nossa percepção e atenção no momento exato e para o lugar exato. Tá certo? Nós temos que ter percepção. Não podemos viver isolados, apáticos a tudo, não. Ah, não, eu vou isolar, eu não. Temos que estar aí atentos, né? Mas devemos direcionar a nossa atenção. Quanto mais pensarmos e voltarmos nossa atenção para as calamidades e desastres, mas teremos a impressão de que o mundo está limitado à nossa pessoal maneira catastrófica de vê-lo e senti-lo. Né? Se nós vemos a coisa numa situação negativa, dá a impressão que nós estamos aí desamparados. Ao léu, não, não. O nosso assunto hoje é isso: nós não estamos desamparados. O nosso barco. Existe uma ordem sobre o nosso barco, um direcionamento para nós, progresso, crescimento, né? Tudo está direcionado em nossa vida. Até 1800 e pouco, em que Kardec, na verdade, traz a codificação para nós, em que Jesus nos promete o Consolador, as coisas ficam bem claras para nós. Existe todo um direcionamento, está tudo bem claro na nossa vida. Nós somos regidos por leis. Leis que estão aí estabelecendo limites e condições para o nosso progresso, para o nosso crescimento. Então, nós não estamos ao léu. Nas oportunidades de crescimento que nos oferecem nossas experiências, temos a possibilidade de validar e potencializar determinadas crenças e conceitos que poderão nos desestruturar psiquicamente, levando-nos a uma verdadeira hipnose mental.
A partir disso, esquecemos de visualizar o restante do mundo que nos cerca, passamos a viver simplesmente voltados para a opinião que adotamos como única verdade, assustados e amedrontados entre constantes atmosferas de receio e apreensão. Tem aí o problema? Tem. Mas o que, que eu posso fazer hoje? O que, que me traz, embora estando dentro de casa, obedecendo uma ordem, né? Guardado com a família, pais que não davam atenção para os filhos, né? Chegavam tarde do trabalho, saíam cedo, pais que não viam os filhos crescerem, né? E que, de repente, essa figura paterna faltou ou estava faltando na formação da personalidade dessas crianças. Tudo está se voltando. Então, agora é hora do pai parar, não ficar fixado nas informações, como diz aqui, se tornar isso aí uma hipnose. Não. Quanto tempo faz você não brinca com seu filho? Quanto tempo faz você não pega um joguinho? Quanto tempo faz você não entra no mundo dele, através dos estudos, através da escola, através de alguma coisa que ele gosta de fazer? Botar um pouco na infância para nós é bom, é benéfico, é salutar, né? Sair um pouco dessa atmosfera, como eu estava dizendo. O que vai nos ajudar a vencer essa situação, isso que nós estamos passando, é o nosso padrão vibratório. Se nós elevarmos nosso padrão vibratório, né, e nos colocarmos numa condição de oração, de cuidado, aumentando o padrão vibratório da Terra, logicamente que a capacidade de vencermos será maior. Será maior. Né? As boas energias, né, darão aos homens que estão nos laboratórios de lucidez, darão aos homens mais condição de pesquisa, mais segurança naquilo que estão fazendo. Eles têm a experiência deles. Foi o que foi dito aqui. Eram pescadores. Eles têm a experiência deles, mas precisavam, naquele momento, enxergar alguma coisa a mais. Tudo está voltado ao nosso padrão vibratório, aos nossos cuidados. O resultado do medo em nossas vidas será a perda do nosso poder de pensar e agir com espontaneidade. Pois quem decidirá como e quando devemos atuar será a atmosfera de temor que nos envolve. Olha, ancorados pelo receio e pela desconfiança, criamos resistências, obstáculos, tropeços que nos impedem de avançar. Passamos, então, a não viver novas experiências e não receber novos pensamentos e não fazer novas amizades, estacionando e dificultando nossa caminhada no progresso íntimo. Isso aqui está no livro Dores da Alma, onde diz medo. Tá? As sensações de medo sobrecarregam as energias dos chakras, do plexo solar e cardíaco, provocando quase sempre uma impressão de vácuo no estômago e um descontrole nas batidas do coração. Contudo, não seríamos afetados por nenhum acontecimento de maneira tão desgastante se estivéssemos centrados em nós mesmos. Nosso centro não é nossa mente, nem nossos sentimentos ou emoções, mas é, em verdade, a nossa alma, a essência divina por meio da qual testemunhamos tudo o que ocorre dentro e fora de nós, buscando sempre a paz e o conforto divino. Bacana, né? Então vamos lá. No livro da Esperança, quem está em casa quiser buscar, né, através da internet, né, buscar esses livros, o Livro da Esperança, quem não tem, que estão fechadas aqui as livrarias, aproveitar o tempo para boas leituras. É o momento. Ou buscar no próprio YouTube, tem palestras valiosíssimas, que nos trazem conhecimento, nos trazem conforto, nos trazem luz, né, e aproveitando. Então, o que eu vou... dando continuidade aqui ao nosso assunto,
É Livro da Esperança, é Chico Xavier, pelo Espírito Emmanuel. Né? Então, dentro do que nós estamos hoje aqui falando, né, dialogando, vamos dizer assim, explanando, com o auxílio de Deus. Vamos lá? Em verdade vos digo que se tiverdes fé, como um grão de mostarda, direis a este monte, transporta-te daí para ali, e ele se transportará, e nada vos seria impossível. Isso está em Mateus 17, 19. Vamos ver o que Emmanuel traz para nós aqui. A fé verdadeira é sempre calma, faculta a paciência e sabe esperar, porque tendo seu ponto de apoio na inteligência e na compreensão das coisas, tem a certeza de chegar ao objetivo visado. Capítulo 19, item 3 do Evangelho segundo o Espiritismo. Tá? Emmanuel diz assim para nós. Há quem diga que a discórdia e a ignorância, a penúria e a carência são chagas crônicas no corpo da humanidade, apelando simplesmente para o auxílio de Deus, qual se Deus estivesse escravizado aos nossos caprichos, com a obrigação de resolvermos os problemas a golpe de mágica. Indubitavelmente, nada de bom se efetua sem o auxílio de Deus. No entanto, vale destacar que o infinito amor age na Terra, que nas questões propriamente humanas, pela capacidade do homem, atendendo à vontade do próprio homem. As criaturas terrestres, através de milênios, vem realizando as mais belas empresas da evolução, com o amparo divino. Viviam segregados no primitivismo dos continentes, quando se decidiram conhecer o que havia para além dos mares enormes. Com o auxílio de Deus, construíram as naves, quer dizer, os navios que os sustentaram pelas ondas. Venciam penosamente as longas distâncias, né? Saindo lá dos primeiros mundos, né? Dos países dos primeiros mundos, e vindo a descobrir a América, descobrindo o Brasil, fazendo descobertas, novos povos, né? Povoando a Terra com novos conhecimentos, né? Isso, trazendo novos aprimoramentos para a Terra. Quando se dispuseram a buscar mais largas dotações de movimento, com o auxílio de Deus, fabricaram veículos a motor, que deslizam no solo ou planam no espaço. Jaziam submetidas às manufaturas que lhes mantinham todas as faculdades na sombra da incipiência. Quando resolveram conquistar o tempo preciso para o cultivo mais amplo da inteligência, com o auxílio de Deus, estruturaram as máquinas que lhes descansam a mente e as mãos por toda a parte, desde o cérebro eletrônico à enceradeira. Tá? Só lembrando o seguinte, cérebro eletrônico. Chico Xavier escreveu esse livro em 1900, vamos falar a data certinha aqui para vocês. Ó. O primeiro livro foi escrito em 1964. Falava-se em computador? Não. Ainda não. Tinha-se alguma coisa já? Poderia ter alguma coisa em estudo já. 964, pelo Espírito Emmanuel. Né? Cérebro eletrônico. Então vejam bem que nós não estamos aqui por um acaso, de uma forma aleatória, não. Nós estamos aqui muito bem amparados. E notam vocês nessa leitura que tudo aqui tem o auxílio de Deus. Né? As invenções, todo esse progresso, tudo que
que vem sendo trazido para nós através do auxílio de Deus. O interessante para nós refletirmos que até 1890 e pouco, não se tinha carro. Não. Estavam começando já as máquinas a vapor, já se tinha alguma, alguns navios já tocados a vapor, já se tinha alguma, algum movimento, vamos dizer assim, dentro do progresso. Mas muito básico. Quando Kardec traz a codificação e já expande de uma forma ou de outra o Livro dos Espíritos, o Espiritismo sobre a Terra, sobre os países, já começa o Consolador a ser anunciado, abre-se a porta do progresso. Por isso que diz aqui, com o auxílio de Deus. Por quê? Tantos 4.500 anos, tantos 2.000 anos, 1.900 anos de Jesus vindo à Terra até 1900, nenhum progresso houve a não ser a carroça, a tração animal, né? Pouco conhecimento das coisas, tudo travado. E, de repente, se abre a fonte do progresso. Né? Então, tudo nisso tem o quê? Sabedoria de Deus, sabedoria do Pai. E vamos continuar aqui nossa leitura. Quando resolvem conquistar o tempo preciso para o cultivo mais amplo da inteligência, usar a inteligência com o auxílio de Deus, estruturam as máquinas que lhes descansam a mente e as mãos, calculadoras, né? Coisas que venham, na verdade, trazer conforto, agilidade ao trabalho. Por toda a parte, desde o cérebro eletrônico, não se tinha o nome, a enceradeira. Padeciam visão limitada quando dirigenciaram obter novos meios de análise com o auxílio de Deus. Passaram a deter lentes e raios que lhes facultam observações minuciosas, tanto nos astros, né, conhecendo aí as galáxias através dos aparelhos, quanto nas peças mais ínfimas do mundo orgânico. Então se vê criaturas minúsculas, né? Vírus, vai lá, busca, tem até o formato do vírus colocado, que forma que ele se apresenta, através dos aparelhos. 1964, aqueles aparelhos que vão buscar as galáxias, estudar os planetas, né? Enfim, estamos vendo que tudo é bem observado por Emmanuel, com auxílio de Deus. Experimentavam manifesta insuficiência de comunhão espiritual quando se afadigaram por estabelecer contato entre si, com o auxílio de Deus, com o auxílio de Deus. Quando se afadigaram por estabelecer contato entre si, com o auxílio de Deus, atingiram comunicações sem fio. 1964. Celular? Isso? Que eles permitem o mútuo entendimento de um lado a outro da Terra. Em fração de segundos. Olha, que fundamento. Tudo isso conseguiram aprendendo, trabalhando, sofrendo e aperfeiçoando. E para desfrutarem semelhantes benefícios, pagam naturalmente a aquisição de passagens e utensílios, engenhos e serviços. Quer dizer, todas essas conquistas da humanidade que tem vindo pelos homens é através do quê? Trabalho, sofrimento, aperfeiçoamento, busca constante para o progresso. Vamos ver o que diz mais Emmanuel? Assim também, olha aqui como ele finaliza. Os males que atormentam a vida humana podem ser extirpados da Terra se procurarmos construir, olha o segredo aqui, o bem, à custa do próprio esforço, com o auxílio de Deus. Ó. Como é que nós vamos resolver essa situação? Fazendo o quê? Praticando o bem. E parece que, graças a Deus,
Muitos estão acordados sobre isso. Estamos vendo aí. Né? O que Jesus veio trazer à Terra? O amor. O amor fraternal. Não o amor interesseiro, mas aquele amor fraternal. E esse amor, como foi dito, quando Jesus orava pela Terra, quando ele ora, ele derramou sobre a Terra essa unção, vamos dizer assim, em que esse amor fraternal estava estendido aos homens. E uma hora para outra, como a chuva cai, a terra se forma, ele vai cair sobre os nossos corações. Precisamos estar abertos a isso. É o que está acontecendo. De uma maneira ou de outra, as coisas estão sendo movimentadas. E qual que é o segredo de, na verdade, os males serem extirpados da terra? O bem. Olha. Tesouros de tempo, orientação, entendimento e recursos, outros não se faltam. Urge, porém, reconhecer que somos responsáveis pelas nossas próprias obras. Desse modo, com o auxílio de Deus, será possível transformar o mundo em radioso paraíso e começar de nós mesmos, no entanto. Isso apenas acontecerá se nós quisermos. Certo, irmãos? Bacana, né? Então, nesse nosso encontro, a gente trouxe todos esses assuntos. Por quê? Precisamos refletir, precisamos entender quão grande é o amor de nós, o amor de Deus na nossa vida. A fé, como nós havíamos falado, né, no início aqui, aonde está, né? Por que duvidaste? Aonde está a vossa fé? Aonde está a vossa confiança? É lógico que, nesse momento, aqueles que estavam aprisionados ao materialismo, na verdade, ao ter e não ao ser, né? Muitos confiavam no ter e não ao ser. Então, nós precisamos ser, nós precisamos ter sim as nossas qualidades. O nosso homem interior está crescendo, se aprimorando. Lógico que nós temos que ter também o conforto material. Né? Vamos aqui dizer que mas aquela pobreza, aquela humildade vai santificar. Quando ele for lá para o outro, lá para o paraíso, aquele sofre pobreza lá, ele vai ter riqueza de forma nenhuma. Aí são sentimentos que valem. De uma forma ou de outra, ou na pobreza ou na riqueza, o que é válido na presença de Deus para o nosso crescimento são sentimentos, né? São a forma em que nós trabalhamos com a riqueza ou com a pobreza. Se trabalhamos com a riqueza com humildade, pensando no próximo, né? Sempre, na verdade, nos dispondo a ajudar aqueles que, na verdade, estão à nossa volta com justiça, com equidade, muito que bem. Ou na pobreza também, se nós, na verdade, soubermos viver na pobreza com mansidão, com resignação, reconhecendo que, na verdade, isso é um aprendizado e que nós precisamos atravessar esse quadro sem revolta, sem rancor. Na verdade, muitos odeiam as pessoas, odeiam a vida, né? São revoltados na condição social que vivem, com governo, com isso, com aquilo. E como foi dito por Emmanuel, tudo depende de nós. Tudo. Trabalho, crescimento, tudo. Se nós temos que entender uma coisa, tudo que nós buscarmos para o nosso progresso, para o nosso crescimento, batia vivosar. Quer dizer, se nós batermos na porta, ela nos abre. Tudo que é para o nosso bem, para o bem do nosso próximo, para o bem da nossa família, as coisas acontecem, né? Como estava dizendo aqui, o aprimoramento da nossa fé. Buscar dentro de nós os recursos, essa energia, essa força tão válida que para nós é a fé. Noutra acepção, a fé se diz da confiança que se tem no cumprimento de uma coisa, da certeza de atingir um fim. Ela dá uma espécie de lucidez que faz ver no pensamento, o fim para o qual se tende e os meios de atingir, de sorte que aquele que a possui caminha,
por assim dizer, com certeza. Num e no outro caso, ela pode fazer realizar grandes coisas. Se tiveres fé do tamanho de um grão de mostarda, direi esse monte: lança-te daqui para lá. Medo: lança-te daqui para lá. Né? Desespero: não, vamos ter a nossa fé, a nossa constância, saber que nós vamos passar tudo isso aí. Evangelho no lar, ponto bastante importante. Aos espíritas, aqueles que também nos ouvem, que são simpatizantes da doutrina espírita, reúne a sua família, aproveite esses dias que estão em casa, leia uma parte da Bíblia, uma parte do Evangelho, uma boa leitura, troca uma ideia, sabe? Faça uma avaliação em família, tentam tirar da casa a discórdia, que agora é hora de união, né? E uma casa bem unida, uma casa bem estruturada, só tende o quê? A ter promessa, né? E vamos vibrar para os nossos irmãos da Itália, dos Estados Unidos, aonde estiverem, sem nenhuma forma de julgamento. Ah, mas é por isso ou por aquilo. Vejamos bem aonde está o trabalhar de Deus. Foi trabalhar no centro financeiro do mundo, Nova York. Não é ali que tudo se processa, as bolsas de valores, tudo se compõe, a estrutura financeira da Terra ali, né? E Deus sabe como trabalhar. Será que vai haver alguma mudança nisso? Como será que ficaram os discípulos depois de saberem que Jesus andando sobre o mar foi ao encontro deles? Não é? Que capacidade tem esse homem? Filho de Deus. Isso? Hã? A fé sincera é verdadeira e sempre calma. Dá paciência que sabe esperar. Porque tendo o seu ponto de apoio na inteligência e na compreensão das coisas, está certa de chegar. A fé incerta sente a sua própria fraqueza quando está estimulada pelo interesse. Torna-se colérica e crê suprir a força pela violência. A calma na luta é sempre um sinal de força e de confiança. A violência, ao contrário, é uma prova de fraqueza e de dúvida de si mesmo. Está claro, gente? A fé sincera, a fé racional, como nos traz Kardec, né? A fé racional. Às vezes alguém pode pensar assim, mas fala-se tanto em fé racional. Isso não dá a impressão que traz um pouco de frieza na fé? Não. A nossa fé é racional. Não que nós não cremos no movimento de Deus na nossa vida, sim. Mas nós não podemos ter, como diz assim, a fé através com uma presunção. Nós queremos que aconteçam as coisas da nossa maneira, não. A fé é racional, as coisas acontecem ao seu tempo. E ao seu tempo, dentro da sabedoria divina, nós vamos vendo as coisas acontecerem muitas vezes, na maioria das vezes, ou em todas as ocasiões, melhor do que nós esperamos, não é? Porque Deus sabe trabalhar. Ele conhece a nossa necessidade melhor que nós. Às vezes nós achamos que uma coisa é boa para nós e de repente vai nos trazer tropeço. Né? Vai nos trazer tristeza, vai nos trazer embaraço. E nós achamos que estamos aí esquecidos. Não. Todas as coisas ao seu tempo. Não. É preciso se guardar de confundir a fé com presunção. A verdadeira fé se alia, olha bem, à humildade. Aquele que possui, coloca sua confiança em Deus, mais do que em si mesmo, porque sabe que é simples instrumento da vontade de Deus. Não pode nada sem ele. Por isso, os bons espíritos vêm em sua ajuda. A presunção é menos a fé. A presunção é menos a fé do que o orgulho. E o orgulho é sempre castigado, cedo ou tarde, pela decepção, pelos fracassos que lhe são infligidos. Está claro? A presunção. A pessoa é presunçosa, né? Sabe? Ela acha que ela tem que receber aquilo porque ela tem que receber aquilo. Não. A chave.
O segredo da chave que abre a porta da misericórdia de Deus é a humildade. Sempre tendo em nós a humildade. Não é? Sendo humilde, sendo pessoas sinceras, sinceridade com as pessoas, sinceridade com si mesmo. Né? Tem pessoas que estão aí vivendo um personagem. Vivem um personagem. Vivem a forma que a sociedade desenha. A forma que o esposo quer que seja a esposa. Não, cada um de nós tem sua personalidade, tem sua formação. Cada um de nós precisa viver a sua realidade dentro da sua sinceridade, dentro do seu contexto de vida, dentro da sua capacidade humana de suportar as coisas. Porque nós queremos, às vezes, suportar aquilo que nós não conseguimos. Aí onde está o direcionamento da fé. Buscar a Deus, buscar de Deus as forças necessárias. Né? O barco estava ali açoitado, virando em volta pelo vento. Mas veio algo mais ali que fez com que esse barco continuasse a sua jornada. É isso que a nossa reflexão nos traz hoje. O quanto nós precisamos da misericórdia de Deus. Claro? O poder da fé recebe uma aplicação direta e especial na ação magnética. Por ela, o homem age sobre o fluido, agente universal. Modifica-lhes as qualidades. Ele dá uma impulsão, por assim dizer, irresistível. Por isso, aquele que, em um grande poder fluídico normal, junta uma fé ardente, pode apenas pela vontade dirigida para o bem, operar esses fenômenos, né, de busca, de fé, de esperança, passariam a ver prodígios. Quando falam prodígios aqui, não é milagre. São coisas que vão acontecendo na nossa vida, que muitas das vezes para nós é impossível, e elas acontecem. Ao seu tempo elas acontecem. Que não são, todavia, senão as consequências de uma lei natural. Se nós temos fé, se nós buscamos, se nós temos humildade, se nós praticamos o bem, se nós preparamos todo um terreno para esperar de Deus uma obra, uma libertação ou um movimento, né, na nossa vida, vai acontecer. É como um lavrador. Se ele lavra a terra, se ele prepara a terra, tudo o que vem na condição dele vai acontecer, porque ele fez o seu esforço. Tal motivo pelo qual Jesus disse aos seus apóstolos, se não o curasse é porque não tivesse fé suficiente. Tá bom assim, pessoal? Então, a nossa explanação hoje, a nossa reflexão hoje ficou bem clara para nós. Está aí a situação, estamos aí atravessando, como eu já disse no início, pessoas em desespero, né? E eu vou dizer para vocês, voltando no assunto, o quanto é triste você ver uma pessoa, uma moça de 20 e poucos anos, uma moça bonita, jovem, naquela situação, pronta para pular do viaduto. É uma situação muito triste. Como médium vendo ali aquela situação, precisa buscar de Deus muita força. Assim como essa, muitos estão aí, sabe? E permita que aqueles que estão nos ouvindo hoje consigam renovar as suas forças interiores e buscar de Deus todo o socorro necessário. Tá bom? Obrigado pela atenção. Que Jesus abençoe a todos. Que possamos, dentro de pouco tempo, em breve tempo, estarmos aqui alegres, né? Ganhando essa experiência, aprendendo com essa experiência, como foi dito na nossa leitura, reconhecimento que tudo é Deus na nossa vida. Muito bem? Agradeço a todos. Vamos agradecer? Né? Entendeu? Você quer agradecer? Não, pode ir. É? Pode fazer. Amado Mestre Jesus, agora queremos te agradecer, querido irmão, pela tua paz, pela tua intuição, nossos irmãos aqui que estiveram aqui junto de nós, nossos mentores, nosso pai Jacó, essa casa maravilhosa que nos deu essa oportunidade de estarmos aqui reunidos, né? Porque é muito claro quando Jesus disse assim, quando estiverem dois ou três reunidos em meu nome, eis que estou no meio de vós. Querido Mestre, agradecemos por essa força, por essas palavras. E pedimos, querido Mestre,
que vá ao encontro desses lares, dessas famílias, que ampare a todos nesse momento, em cujos corações estão contritos, amargurados, possam nesse momento entrar paz, alegria, confiança, certeza, e que o nosso barco não está à deriva, mas que o Senhor está velando por nós. Muita paz, muita alegria, que assim seja.